Seu gato é uma máquina de reflexo, e o motivo é esse. Eu sei que seu gato dorme o dia todo, mas apesar de serem dóceis e parecerem um pãozinho, eles são caçadores natos. É por isso que muitas vezes gatos aparecem com uma presa de presente para o dono. Outro fato curioso é que gatos possuem reflexos mais rápidos que cobras. Isso é provado cientificamente, por mais incrível que pareça. E tudo isso deriva do seu instinto ancestral de felinos selvagens. Além disso, gatos têm uma coluna extremamente flexível, que permite que eles pulem até 6 vezes a própria altura em um único salto. Muitas vezes, gatos conseguem sobreviver a quedas grandes justamente por conta do reflexo e da flexibilidade. Mas mesmo com tudo isso, é importante manter seu gato seguro, afinal, quedas são perigosas. Você tem um gato caçador? Se sim, posta a foto dele nos comentários. Queremos conhecê-lo.